Então, pessoal, como nós prometemos para vocês, fizemos o reconhecimento da casa que tem histórico de ser assombrada, da lareira, a gente voltou à noite. Então nós vamos entrar agora à noite e vamos ver o que está acontecendo, se realmente existe alguma coisa estranha. A gente teve essa ideia de botar essas tochas para ficar uma coisa mais legal, porque aqui é uma área grande, que aparece em tudo que é lugar. Peço para vocês curtir, dar um like pra gente aí, ó, comentar. E vamos pro vídeo, pessoal. Se inscreve embaixo, beleza. Então, pessoal, como comentado antes no vídeo, essa lareira aqui é uma lareira que a mulher diz que ouve gemidos, gritos, portanto ela abandonou a casa, ela saiu daqui. A gente veio de dia, tá voltando à noite, para ver se a gente encontra alguma coisa. Nossa, aí a pessoa saiu, deixou até a fritura aqui, ó. Tudo sujo. Saiu rápido. Vamos voltar porque vou pegar outra região da casa aqui. São móveis bem antigos. Bastante antigo. O que eu acho estranho é o pessoal abandonar, se deixar a casa toda do jeito, parece que saiu meio com pressa. Como eu tinha comentado antes, olha o que está escrito aqui, é o banheiro. Aqui é um quarto, ali outro quarto, aqui outro quarto. Na entrada dos 3 quartos e o banheiro, olha o que escreveram. Não pode ter boa coisa, a pessoa escrever esse tipo de nome. Roupas, várias roupas. Por que a pessoa ia sair e deixar todas essas roupas? Nós podíamos usar o K2 aqui para ver. Nós conseguimos algum tipo de... atividade. Olha, muita roupa. Encontramos um ursinho dormindo. Você viu alguma coisa normal? Também não, ainda. Vamos para outra peça, vamos ver o que nós
pessoal, a gente vai fazer agora o K2, vamos ver no que dá. Nós estamos novamente dentro da casa. Estamos na lareira onde ela fala que houve barulho, vozes, uivo. Então, realmente dá sinal. Verde, laranja. Se eu vou para a esquerda, verde. Se eu venho para a direita, é laranja. No centro. Aqui realmente vai no vermelho. Você consegue chegar no vermelho? Pessoal, realmente, no laranja chegou. Vamos ver pra frente aqui. Ver se tem mais alguma atividade. Só na lareira que dá, que realmente tem atividade. Vamos ver na estante. Não tem atividade em nenhum local, não sei lá, por enquanto, né? Vamos ver. Parece que quis dar sinal aqui. Foi no verde. Ó, laranja. Chegou no laranja. Laranja. Só no laranja, no verde, ó. Opa. Você consegue no vermelho? Chega no vermelho para mim, pra ver. Quando você chega a assustar a mulher que mora aqui, é para ela sair daqui? Se for, chega no vermelho. Você não gosta que ela more aqui? Você consegue chegar no vermelho? Chega no vermelho para confirmar se sim. Você não gosta que ela more aqui? Não, chega no laranja. Não consegue chegar até o vermelho? Eu vou mudar de local para ver se você... Depois eu volto aqui, se você se decide. Se você quer dar alguma mensagem para ela. Realmente parou. É só ali e na lareira ainda. Nós temos ainda o quarto, os 2 quartos e o banheiro para ver. Pronto. Tá no sofá. Você consegue chegar até o vermelho? No sofá, no fogão, na lareira, ele está chegando no amarelo. Até agora não chegou no vermelho ainda. Vamos ver. Eu estou novamente na lareira, que é aqui que você sinaliza para ela. Não sei o que você quer. Você consegue dar uma mensagem para a gente? Amarelo.
Você não consegue chegar até o vermelho? Pra gente ver se você está realmente perto? O que que você tem aqui que você sempre está assustando ela? Não dá pra lá, cara. Agora a gente vai nas outras peças, nos quatro. Nós tá dando sinal em tudo que é local. Ele tá dando. Dá sinal em tudo que é local. Até o amarelo ele chega. Parou. Será que ele se afastou da gente? Não, é normal ainda. Vamos ver do outro lado. Realmente, essa área da casa aqui, essa parte da casa, já dá um certo mistério, tem um certo mistério, só isso aqui. Ó. Aqui sempre, ó, tava verde. Tô de volta na lareira. Dá uma volta em volta da casa, vamos ver o que depois a gente faz o 14. Ali, ó. Ó, aqui uma espécie de galinheiro. Aqui uma espécie de galinheiro, não sei, talvez para guardar animais, para, sei lá, parece ser alguma coisa também de galinheiro, ou guardar, colocar porco, sei lá. Nós estamos aqui atrás da casa, é uma mata totalmente fechada. Uma mata totalmente fechada. Fixa a lanterna no lugar só. E acompanha ali. Então vamos descer pra gente ver o que tem pro outro lado. Só que a gente já tá do outro lado da casa. Estamos do outro lado. A outra porta de entrada. Meu Deus. Cuidem que tem alguma coisa de arame aqui, ó. Passa um rio atrás da casa.
pequeno rio, um riacho. Ó, pra vocês verem que tá chovendo, que a água tá bem suja. A gente tá fazendo vídeo com chuva. E até por estar com chuva, a gente vai ser obrigado a entrar para dentro da casa. Aqui, pessoal, é o outro lado da casa. Então, pessoal, para finalizar o vídeo, a gente passou o K2 ali. Não achamos nada de anormal. Deu sinal, mas não vimos nada que se vimos alguma coisa. Mas a gente está sempre procurando e fazer uns vídeos bons para vocês. Tem histórico de assombração, tem histórico de voz, tem histórico de vultos. E a gente vai procurar sempre fazer vídeo para vocês. Dá aquele like pra gente, se inscreve, comenta nossos vídeos. E beleza, pessoal. A gente agradece por quem já se inscreveu, por quem está comentando, comenta pra gente os vídeos. E a gente tá sempre aí pra fazer vídeo melhor pra vocês, sempre melhorar. Dá pra gente a sugestão que a gente tá aceitando. Vamos embora. Vamos embora. Vocês viram aí, ó. A gente lá dentro não apareceu nada, agora já apareceu. Acho que já tá na hora de nós ir embora, pessoal. Falou.